Blog do Chico Pontes, bancada do Esporte da TV 5, bancada da Bola da FM 106.5. Está no Florestão neste sábado. Quanto? 10-2. Terminou o jogo. Leãozinho IBF 2, Andirá 10. Quem marcou mais gols do Andirá? Quem marcou mais gols? O Leonardo? Já saiu? Então o Sivaldo Neri. Aron, cadê o Aron? Vem cá, Aron. O Aron vai falar por ele. E o Aron é o goleador. Hein, Aron? Então foi uma vitória maiúscula, 10-2, né? Com certeza, foi uma vitória bastante importante, até para retomar a confiança depois do primeiro empate. E se Deus quiser, a gente vai continuar o campeonato bem aí, conquistar o título. Obrigado. Ô, Sivaldo. 10-2 é gol pra caramba, né, meu irmão? É, o trabalho, né? O trabalho está sendo feito. Assim, a gente fica muito feliz de estar acompanhando hoje. Tive o privilégio de participar do primeiro jogo aqui junto com eles, meu. O Bruno está trabalhando aí, a gente está aqui para dar o suporte para os meninos do Sub-15. E é uma vitória importante, né? Acho que o trabalho está começando, a gente está iniciando um trabalho aí agora junto com a comissão do Eres Meu, Bruno. É trabalho, acho que a gente só tem que trabalhar. Então acho que o resultado é fruto do trabalho que vem sendo desenvolvido durante a semana por toda a parte da nossa comissão técnica. Obrigado, viu? Muito bem. O Eres Meu Silva. Rapaz, você hoje não teve dó nem piedade do Leãozinho IBF. Ah, mas é assim o futebol, né, Eres Meu? Na verdade não é dó. O time, né, de vocês está afinado, né? Estamos trabalhando para isso, né, Chico? Acho que num jogo desse a gente não pode brincar, né, nem dar oportunidade, né? Porque é um jogo que a gente tem que fazer só o gol mesmo e mostrar trabalho, né? O time se portou bem, né? Tanto primeiro time quanto depois das mudanças. E é isso aí, a gente continua trabalhando todo dia, 2 horas da tarde lá no campo do Juventus. E vamos em busca desse título aí, vamos passo a passo. Obrigado, viu? Valeu. Professor, primeira vez que o Leãozinho IBF disputa a competição da federação e é assim mesmo, né? É. Na verdade, nós temos que, como escolinha, nós estamos no aprendizado, né? No aprendizado. Aí, inclusive, você tem aqui a sua... Ah, tá meio apagado, mas já tá... O bom que a gente, nós estamos de escolinha de periferia. A gente vem, tem um clima tenso, aquela coisa toda. Mas é para eles sentirem que nós temos um time. Nós estamos fazendo um projeto social. Isso aqui, na verdade, é um projeto social, né? Inclusive, na camisa tá aqui, ó. É Leãozinho da IBF resgatando valores. Esse tá certo? É o nosso maior foco, é esse. É isso aí. Poderia ser jovem que estaria na igreja, né? Da Igreja Batista Filadélfia. E a gente quer agradecer muito a federação também pela ajuda de quem abriu as portas, né? Porque tem meninos nossos, nossa escolinha, que está fora do estado, porque jogou competições assim, né? Ah. E a gente, se não desde da base depois passa pro clube, levar gol de clube pra mim é normal. Ele, o número 9, Hércules, marcou gol. Foi. E aí? Rapaz, o pastor disse que você é um exemplo do grupo. Isso é verdade, que vários clubes só falam só porque na escolinha aqui, por exemplo, nós não temos chance, mas nós podemos ter, tipo igual eles, né? Todo um pode ganhar um torneio assim, tipo assim, um jogo. Uma competição, né? É, competição. Chega lá e pra vocês foi bom a federação fazer essa abertura, né? Foi ótimo a abertura. Obrigado, viu?